Sabes o que é que estás a fazer aqui, não sabes? Primeiro, roubas o meu produto. Depois, divertes-te com ele. E agora? 20 mil. 20 mil! Não me parece que vais pagar tudo isto depois, não? Tens 5 minutos. Se chegares a tempo, o trabalho é teu. Se não chegares, já sabes o que é que te aconteceu.